Quase tudo me faltava, mas fé nunca me faltou. Deus me ensinou os valores mais nobres, que um sonhador nunca é pobre, que sonho não tem preço, mas tem muito valor. Eu sou Braulio Bessa, eu venho de Alto Santo, uma cidadezinha escondida aqui no interior do Ceará, e foi de lá. Foi lá do meu Alto Santo que eu aprendi o poder do não. Eu sempre inicio essa minha fala declamando "Ai, se cesse". Aí o povo pergunta: rapaz, você faz palestra hoje principalmente para empreendedores. E o que tem a ver poesia matuta? Ele criou o primeiro outdoor do sertão. Agora olha o desafio que esse matuto teve. Um outdoor para vender pregos. Porque o outdoor tem que ser criativo, direto. E ele pensou: Jesus Cristo pregado na cruz. E embaixo a seguinte frase: pregos Adonias, 2000 anos de garantia. O padre derrubou de machado. Porque não podia, era um desrespeito. E eu concordo. Ele foi lá e disse: caba safado, você usar a imagem de Jesus Cristo para vender prego, pode tirar. O matuto olhou e disse: não pode não ter Jesus? O padre disse: não. Ele disse: tá bom. Característica do empreendedor: buscar alternativas. Fechou uma porta, meu amigo? Abra duas. Seu Adonias desistiu? Não. O padre disse: não pode ter ninguém pregado na cruz. Ele pensou, matutou, marketing. Botou o terceiro outdoor. No terceiro outdoor só tinha a cruz. A cruz e os pregos no chão. E embaixo a seguinte frase: se fosse pregos Adonias, o caba não fugia. Olha a criatividade do matuto. Só eu sei cada passo por mim dado nessa estrada esburacada que é a vida. Passei coisas que até mesmo Deus duvida. Eu fiquei triste, capiongo, aperreado. Porém, nunca me senti desmotivado. Eu me agarrava sempre numa mão amiga e de forças minha alma era munida, pois do céu a voz de Deus dizia assim: suba os queixos, meta os pés, confie em mim, vá para a luta, que eu cuido das feridas. Vão para a luta, que Deus cuida das feridas. Muito obrigado a cada um de vocês. Muito obrigado. Muito obrigado a cada um. Obrigado. Obrigado. Cabeça chata. Muito obrigado. Fique com Deus.